Nesse vídeo, eu vou te ensinar a deixar o áudio do seu microfone perfeito, sem ruídos, sem chiados. A gente vai fazer esse procedimento em 4 passos no OBS, mas dá para fazer também no Streamlabs OBS da mesma forma. Aqui é o Pelviseira. Se você não quiser perder mais dicas de lives, de configurações como essa, segue o canal, deixa aquele like e bora lá para as configurações. Bom, pessoal, antes de tudo, vocês vão vir aqui no OBS, nas suas faixas de áudio, aqui nessa seção, vocês podem ver que eu tenho o desktop, a webcam. Aqui mais para baixo eu tenho o microfone e eu tenho o áudio do soundtrack da Twitch. Venho até essa opção Mic Aux aqui na rodinha de engrenagem e vem em propriedades primeiro, porque é aqui que você confere a configuração do seu microfone. Eu estou com o HyperX setado aqui, eu poderia estar usando a minha câmera, que também tem um microfone, ou outros aplicativos. Então, confere o seu microfone. Eu selecionei o da HyperX, clico em OK. Bom, agora volta para a roda da engrenagem, clica aqui e vem até Filtros. Clica nessa opção. E o que vocês vão fazer agora? Os 4 passos são 4 filtros que vão deixar o microfone muito melhor, muito mais limpo, onde sons de fundo não vão ser detectados ou vai diminuir muito, inclusive chiados e ruídos. O que você vai fazer no seu OBS ou no seu Streamlabs? Você vai vir aqui no mais, você vai adicionar alguns filtros, que são esses que eu tenho aqui em cima, o compressor, o ganho, o filtro de ruído e o supressão de ruído. Você vai vir aqui nesse mais e, por exemplo, se eu fosse adicionar o inverter polaridade, eu ia clicar aqui, escolher o nome dele, clicar em OK e o filtro ia estar aqui. A gente não precisa desse, eu vou clicar no menos, vou remover ele, beleza. E agora, o que vocês fazem? Adiciona o filtro e eu vou deixar aqui, por exemplo, o compressor aberto. Vocês pausam o vídeo agora e peguem essas configurações. Fechou? Terminamos aqui a configuração do compressor em ganho. Vocês vão deixar em 5, pega essa configuração. Beleza, foi adicionado o filtro de ganho, adiciona um filtro de ruído e põe essas configurações específicas. E fechou. Por último, adiciona um filtro de supressão de ruído e aqui o método você seleciona o que tiver maior qualidade ou que já vier selecionado, tá bom? Mas são esses 4 filtros, clica depois em fechar e pronto, o áudio vai estar liso, vai estar tranquilo para você fazer uma live, tendo uma interação legal com o seu público, sem deixar nada a desejar. Se você curtiu esse vídeo e não quer perder dicas de lives e configurações como essa, se inscreve aí no canal, deixa aquele gostei que ajuda muito a gente. Tamo junto, muito obrigado e até a próxima.